É abafado, é vil e mentirosa.
Deus do céu, como ela é maldosa. Venenosa, erva venenosa, é pior do que cobra cascavel. Seu veneno é cruel, well. Se porta como louca, achata bem a boca, parece uma bruxa, um anjo mau. Detesta todo mundo, não para um segundo, fazer maldade é seu ideal. Chabralá. Listen to